vir um pouquinho mais pra cá. Aí, aí. Aí, não, desencosta a cabeça. Desencosta. Aí. Ah, peraí, você tá de lente? Aí, perfeito. Agora. Beleza. Vamos publicar? Venha pra cá e vamos embora. Bom, pessoal, paramos ali, você viu, né? Fizemos o registro da divisa do estado de Pernambuco com a Paraíba. Então, seja muito bem-vinda, Paraíba! Uhul! Daqui a pouco estaremos chegando à capital da Paraíba, João Pessoa. É isso aí, hein? Reta final da nossa motoviagem, hein? Saímos lá do Espírito Santo, na capital Vitória, no sábado passado, dia 9 de outubro, saímos de lá pela manhã. E viemos rodando pela BR-101, passando no norte do estado do Espírito Santo, passando no sul da Bahia, passando em Ilhéus, por entrar acesso de Ilhéus, Eunápolis, Itabuna, Santo Antônio de Jesus, Cruz das Almas, Feira de Santana, chegando até Salvador, onde fomos recebidos ali nosso amigo Emanuel Salles, baiano soteropolitano guerreiro, que nos fez a honra, nos recebeu, nos deu todo o apoio na capital baiana. Fomos até o litoral, pudemos contemplar um pôr do sol lindo na praia de Humaitá. Pernoitamos em Salvador. Aliás, nós pernoitamos em Itajimirim, né, de sábado para domingo, e de domingo para segunda pernoitamos em Salvador. E aí saímos de Salvador pela Estrada do Coco, depois pela Linha Verde, passamos pela fronteira ali do estado da Bahia com Sergipe. Aí, está vendo, galera? Esse carro todo fantasiado aí, com a placa verde, isso é o quê? Esse é carro ali da fábrica da Jeep, que está experimentando alguma inovação, alguma novidade, e eles adesivam assim para mascarar o carro, para tentar enganar a mídia. É alguma novidade que está vindo aí, um tipo de lanterna diferente, algum tipo de vinco, enfim. Isso é muito comum, tá? As fábricas fazerem isso. Como a gente está pertinho da FCA aqui, é normal a gente ver esse tipo de coisa por aqui, né? Então nós pegamos a divisa da Bahia com Sergipe e paramos em Diaroba. Fomos recebidos por um casal maravilhoso, nós tivemos o prazer de conhecer pessoalmente, Lucilo e Vandete, casal Dragão Vermelho. Foi muito legal sair aqui desse lugar, que tem bastante buraco ali na frente. Ficamos ali, papeamos, tomamos uma aguinha de coco. Passamos um tempo de muita qualidade ali com eles, recebemos algumas lembrancinhas que muito nos emocionou, o carinho pela qual ele nos recebeu, ficou realmente marcado nessa motoviagem, esse gesto. Depois saímos em Diaroba, fomos até Aracaju pela Linha Verde ali, pelo litoral, passando pelas praias do Saco, Caueiras,
Isso, das praias do litoral de Estância, chegando lá na entrada norte, aliás, na entrada sul de Aracaju. Ficamos lá em Aracaju um tempo, fizemos algumas coisas, revimos algumas pessoas. Depois partimos para Maceió, onde pernoitamos, né, em Maceió. Chegamos em Maceió já à noite, pegamos um engarrafamento monstro na chegada da cidade, atrasou bastante a gente. Pernoitamos em Maceió tranquilamente. E aí, meu amigo, na quarta-feira, cedinho, nós pernoitamos de segunda para terça em Maceió. Beleza? E aí, na terça, cedinho, nós partimos para Maragogi pelo litoral. Eita coisa boa que foi aquele tempo ali, hein? Não sei que velocidade é essa, vou botar uns 60 aqui. Tempo massa ali em Maragogi, de águas. Gente, é só você vendo mesmo, porque você vai observar nas imagens que é aquela água verdinha. A gente pensa estar no Caribe. As águas são idênticas. Aqui parece ter mais uma fiscalização de 100. Passar 80, que é para não dar mole pro Kojak. E aquelas águas verdes, límpidas ali. Nós tivemos um tempo de tirar a blusa, pegar o gosto da praia. Foi muito massa. E depois, mais à frente um pouquinho de Maragogi, encontramos com o casal Rafael Cantarelli e Vanessa Bezerra, um amor de casal. Eu conhecia muito, né? Já conheço há muito tempo o Rafael Cantarelli, uma amizade de longa data, mas ainda não tinha pessoalmente estado com sua esposa Vanessa. E foi assim uma satisfação muito grande conhecer, guerreira, super simpática Vanessa. Parabéns pela sua simpatia. Nos recebeu na casa dela. Então, lá na praia de Maragogi, tomamos uma aguinha de coco, comemos uma peixada e depois seguimos de volta para Recife e depois Olinda, e você nos acompanhou toda essa trajetória, né? Nosso planejamento era chegar na quarta-feira, na parte da tarde, em Recife, Olinda, e foi o que aconteceu, apesar do furo do pneu da Brancanave, que vocês acompanharam aí, né? Deu tudo certinho, seguro deu a cobertura necessária. Pernoitamos então de quarta para quinta em Olinda, na casa de Rafael Cantarelli. Não deixou a gente de jeito nenhum em um hotel. E foi muito bom, porque a permanência na casa dele foi extraordinária, marcante. Não vamos nos esquecer nunca. Me senti verdadeiramente em casa, à vontade. Aliás, uma casa muito grande, né? Fantástica a casa de Rafael, muito bom. E aí pernoitamos de quarta para quinta e hoje também pernoitamos, foram duas noites, né? Pernoitamos lá de terça para quarta, pernoitamos de quarta para quinta. Esse era o planejamento. Quinta-feira cedo seguir para João Pessoa, depois Natal, e na sexta-feira a gente começa junto com a galera o giro das scooters, beleza? Que você também vai acompanhar com a gente aí, tá certo? Então, feito esse resumo com vocês aí, vamos registrar aqui essa plaquinha de 100 aqui nessa lombada eletrônica. Vou passar o 80 porque não dá para confiar. E feito esse registro, convido a você que está nos acompanhando ou que começou a acompanhar agora, se você não viu os episódios anteriores, pode procurar. Tem muita coisa aí para trás, né? Afinal de contas, mas foram poucos os períodos que nós não filmamos do Espírito Santo até aqui, e não foram filmados por problema de ordem técnica, bateria, etc. Mas a grande maioria está registrada aqui. Se você ainda não assistiu e quiser acompanhar como foi, dá uma olhadinha aí para trás, que tem muita coisa boa. E se quiser nos acompanhar daqui para frente, será um prazer ter a sua companhia, beleza? Vamos embora, daqui a pouco chegaremos em João Pessoa, capital da Paraíba. Vamos embora, galera!
sinalização é muito confusa, né? Você viu que ali atrás é uma placa de 80 quilômetros. E aqui na frente uma placa também de 80, eu pensei que seria de 100. Mas você tem essa oscilação, 80, 100, 80, 100, e aqui indicando fiscalização eletrônica, né? Por isso que eu tenho procurado passar sempre 80, porque melhor nivelar por baixo do que correr o risco, né, galera? Chegando aí, mais uma lombadinha. Mas a pista está muito boa, apesar daqueles pontos com alguns remendos, né? A pista tá boa, tá bem conservada. Aqui o radar já é de 80, tá vendo? Estão de estrada? Ah, sim. Deixa eu pegar uma retinha aqui, faz assim, ó. Fica muito legal, entendeu? E dá aquele... E vem chuva por aí, tá bastante chuva. Olha quanta fruta, galera. Olha aí. Aí, amor. Ali na frente vai dar pra você fazer, tá vendo? Que eu passar lá onde tá aquele carro branco e pegar aquela reta, você pode fazer. Deixa eu pegar a reta, tá? Aí, a partir daí você pode fazer. Você tem que guardar isso aí, tá? Chegando aqui na Polícia Rodoviária Federal, aqui já na Paraíba, tá? Eu lembro de uma vez que nós passamos aqui com uma PCX com problemas. Paramos aqui nessa reta aqui, ó. Aliás, nós paramos mais na frente, né? Ficou muito próximo ao posto, não. E era um problema de superaquecimento. O PCX superaquecia na velocidade de cruzeiro, que era... A galera tava andando a 90, 100, 90, 100. E aí constatou-se que nessa velocidade ela superaquecia. Então, passamos a chuva aí. Chuva chegando, galera. Passamos a andar a 80. E aí foi tranquilo, ela foi sem aquecer, eu só não podia passar dessa velocidade. E aí deu tudo certo, deu pra ela ir e voltar. Mas nós chegamos a pensar na possibilidade de deixar ela guardada ali na polícia. Se fosse o caso, porque tinha carro junto, dava pra ele ir junto com a gente no carro. Acabou que não foi necessário. Chuva de novo na área aí, como a gente previu ali atrás, né? Essa é a vantagem aqui dessa região mais plana. Você vê a chuva longe, então você já dá para se prevenir, né? Nós já estávamos bem com a jaqueta bem seca da chuva anterior.
casinha ali sem sinalização.